Nosso vídeo de hoje é sobre quais são os sinais e sintomas do tétano acidental. O tétano acidental é uma doença infecciosa não contagiosa, prevenível por vacina, causada pela ação de exotoxinas produzidas pela bactéria Clostridium tetani, normalmente encontrado na natureza sob a forma de esporo. Esta bactéria é encontrada em pele, fezes, terra, galhos, arbustos, águas putrefatas poeira das ruas. Trato intestinal dos animais especialmente do cavalo e do homem, sem causar doença. A letalidade da infecção, ou seja, a probabilidade de causar morte varia em função da faixa etária do paciente, gravidade da forma clínica, tipo de ferimento da porta de entrada, duração dos períodos de incubação e progressão; presença de complicações respiratórias, hemodinâmicas renais infecciosas, além do local onde é tratado e qualidade da assistência prestada. Quais são os sinais e sintomas do tétano acidental? A tétano acidental caracteriza-se pelos seguintes sinais e sintomas: contraturas musculares, rigidez de membros, rigidez abdominal, trismo e riso sardônico, dificuldade de abrir a boca e de deambular, dores nas costas e nos membros. Se trata de uma doença grave e deve-se procurar um médico para acompanhamento. Obrigado por assistir e não se esqueça de curtir esse vídeo, ative as notificações e caso tenha mais dúvidas, deixe nos comentários. O canal Doutor Responde não fornece aconselhamento médico, diagnóstico ou tratamento. Todos os conteúdos são meramente informativos. Consulte regularmente seu médico.